Fala, Chico! Porra, não foi ainda? Ah, eu sei que tá de ressaca e eu que atraso, né, Chico? Ali eu olho pra cama. Ih, ai, ai. Meu prazinho. Parabéns, meu gostinho. Deus abençoe você, rapaz. Muitos anos de vida aqui com nós. Você fazendo com o doce pra comer a lanchinha. Quer que eu lembro? Ah, não. Não tava aquela hora com fome, né? Aí depois, enfim, a situação. É hoje, hein? Mas tem mais ali hoje. Eu não tenho. Como é que nós tá aqui mais? Filmando todo mundo aqui agora, moleque, meu patrão. O negócio caiu lá no quarto. Guardo por a pesca, não tem uma câmera dessa. Não, é, a dele é mais fraca que a minha. Bom dia, tia. Bom dia. Ô, Dodô, pra nós. Já chamei já. Já. Quem que vai com o senhor? Chico, né? É, foi. Tá meio desanimado pra ir? Ele falou, tô indo pra aquela cama, não sei se eu vou, não sei se não vou. Quem é o meu dó? Eu? Já encostando aqui. Fala, Dodô! Põe lá pra mim. Sentado. Uma destroyer. É nessa que nós vamos bater hoje, rapaz. Viu, não tem erro, destroyerzinha branca. Oi. Oi. Você vai ficar, não tem problema, Chico. Viu? Pode ficar tranquilo. Sozinho ele tem mais chance, bandido, Chico. Não, pode ficar tranquilo. Não, pode ficar tranquilo. Eu também acho que eu vou só de maior que parar. Eu já vou voltar que eu tô. Ele só quer pegar mais um de 80, daí ele vai parar. Beleza. Só empresta pra mim o boga, Chico. Você empresta o boga pra mim? Tá embaixo. Pra peixe hoje. Cuidado. Ui, ui, ui. Cuidado, pega. É esse o homem do jacaré, rapaz. É o crocodilo dente. Valeu, obrigado. Obrigado.